tempo de espera, de ansiedade, a gente pôde vir pra cá, curtir esse rooftop, tá maravilhoso, a companhia, o ambiente, tá tudo demais. Parabéns! Aqui comemorar essa do meu marido, 51. Estou adorando esse rooftop, a vista é linda, as comidas são maravilhosas, as cadeiras confortáveis, estou achando tudo muito gostoso e vale a pena vir te conhecer.